house is mine. Bem, que é pessoal, aqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA Ultimate Magic no canal, mais um episódio da nossa série aqui do Ultimate Magic, amigos. Desta vez o Silvio vai trazer o draft, tal como eu disse no episódio passado. Entretanto, está aqui uma das ceninhas vermelhas que o Silvio chegou aqui e manda fake assim crepeita. Ah, novidades, quer dizer, não sei se pode também na lista, se calhar o Silvio já deu um bocado de spoiler da situation, mas certamente não dei de tudo, não dei de tudo. Temos aqui supostamente um pack, se calhar podemos já começar por este pack, não é, amigos? Ah, um pack de ouro, muito útil para encontrar os meus jogadores. Amigos, não foi o Silvio que se comprou, isto é um pack que a EA ofereceu, provavelmente que os servidores estiveram em baixo, vocês devem estar a par da situation. Já sabemos que nunca vai ser nada de jeito, né? É impossível sair ao Silvio alguma coisa de jeito, né? Mas sempre os contratos ajudam e bastante. Olha! Motor, isto aqui é bacana, gente. Isto aqui é bacana, depois podemos pôr o nosso jogadorzinho top que temos para aí. Isto aqui não interessa, isto vai tudo para o clube, amigos. Tudo para o clube. Plazil. Já foi um grande jogador este Plazil, amigos. Temos aqui o Le Comte, também é muito bom para passar com... Ah, é zero, não vale nada. São cartas que não valem coins. Ah, what the fuck, mas estes gajos cada vez são mais forretas, não são, amigos? Hashtag EA forreta, amigos. Bora, todos aí a spamar como deve ser. Quem assistiu este vídeo tem que pôr esse hashtag a funcionar nos comentários, que se ele vai ver quem é que pôs, quem é que não pôs. Enviar para o clube o resto, já. Contrato é que não dá um jeitinho, por acaso. Se de vez em quando tem que ir lá fazer um raidzinho aos contratos, comprar ali 3 ou 4, assim desta vez já não é preciso. Entretanto, vendi Rui Patrício, exatamente, amigos, 18.750 coins. Já estava há muito tempo para me ver de livre deste velhote. Já está. Vocês dizem, então, mas tu vendes 18 mil e só tens 16 mil. Pois, amigos, porque se comprou a carta laranja do Assan. Nós já lá vamos passar a ver. Entretanto, o que é que está aqui? Então já desapareceu, continua ali a aparecer. What the fuck? Já tudo comido pelas abelhas. Vamos mostrar aqui o plantel, amigos. Vocês dizem, Silvio, compraste a carta do Assan, mas agora não vais jogar com ele. Pois não, amigos. Fica para um próximo episódio. O Silvio irá-vos mostrar quando acabarmos a sequência de drafts, que espero que seja longa, pelo menos até à final. O Silvio irá trazer então um joguinho com a Assan, mas fica já aqui. Comprei-o por cerca de... para aqueles que estão a perguntar. Comprei o barato, amigos, comprei o barato, claro, para eu comprar vocês sabem que teve que ser barato, 13.500 coins, é uma carta que vai deixar de sair e com o tempo provavelmente irá aumentar de preço, mesmo que não seja muito boa, no futuro o Silvio provavelmente fará algumas coins com ela, penso eu, pode ser assim uma jogada motherfucking crapeta que saia como deve ser. Então vamos aqui para o draft, amigos, vamos voltar ao draft, e o draft implica, vocês sabem, escolher a equipa, que é o que nós vamos fazer neste episódio. Vocês perguntam, se tu és maluco da cabeça, a gente quer te ver a jogar. Não dá, amigos, é muito tempo, ou não? Não sei, meu, não sei se vocês querem, se não querem, episódio muito grande. É que, para ser, tem que ser uma cena boeda grande, melhor, 4-3-3. Ou 4-2-1-2-1. Vamos tentar com esta tática, amigos. Quando diz 4-5-1, é melhor, Silvio, né? É, vou escolher o 4-5-1, amigos. Diferente. 4-3-3. Uma vez selecionada a tática, não podes mudar. 4-3-3 também é sempre aquela tática que eu jogo e estou habituado. Silvio, não inventes também. Às vezes é o mal é tu inventar. Eu gostava tanto que lá está, o draft é agir, se calhar trazendo uma live, um draft, porque vocês podem escolher com o Silvio. Eu já sei que nisto dos drafts, amigos, vai haver assim muitos comentários, e Silvio, não escolheste este, não escolheste aquele, amigos. O Silvio vai escolher aqueles que achar melhor, claro. Às vezes pode-me falhar qualquer coisa e vocês têm todo o direito de dizer nos comentários, amigos. Mas agora, vai haver situações que vai ser ela por ela e vou dar preferência a um jogador. Se calhar para vocês não é o preferido, amigo, mas só peço que percebam e que cada um faz à vossa maneira. Eu vou fazer à minha maneira, da maneira que eu acho que vai ficar mais forte. Agora, pode-me escapar uma coisa ou outra. Eu gostava que vocês me ajudassem na hora, mas só que não estão aqui para me ajudar agora, né? Temos aqui Zlatan Ibrahimovic, carta laranja, 92 de PL. Temos aqui também muito interessante o guarda-redes do Casillas. Temos aqui o Ozil, estou indeciso entre Ozil e Ibrahimovic. É essas as cartas, calhar, né? Mas pronto, vou optar pelo... A cena é... Escolhe o Ibrahimovic, Silvio. E depois? E depois? Quem é que tu metes a jogar nas costas dele? Pois é, amigos. Isto é tudo muito giro. Isto é tudo muito giro.
Mas vou escolher o Ivanovic, mesmo que não tenha muita química. Guarda-redes, vamos embora. Aí está o quê? Vamos fazer uma equipa aqui sem química? Não sei, já comecei ali com o Ivanovic. Não tenho muita opção, não. Eu não posso dizer que não, amigos. 96 de Alvaral, não posso, né? Se não vocês dão, vem aqui a casa da Montinho na cabeça. Eu sei que o DR também é uma excelente opção. E até o próprio Ivanovic. Mas 96 de Alvaral. O rei dos reis dos reis. O OP dos OPs, amigos. Não posso ficar sem ele, né? Não posso. Extremo esquerdo. Olhem para isto. Vocês dizem, Sils, devias ter escolhido aquele. Devias ter escolhido aquele. Não dá para não escolher Ronaldo. Para mim não dá. Agora, se vocês conseguiam e iam para o Neymar, pá, eu respeito. Agora, não. Não tem como não. Extremo direito. Olha que interessante. Mkhitaryan. Borussia Dortmund. Me pareceu. Legal, mano. Podes ter mais opções. Extremo direito. Nani. Ele é português. Mas não vai combinar nunca com o Ronaldo, Silves, né? Eu não quero estar aqui a perder muito tempo, amigos. Que era... Di Maria, já estavam aí a dizer: se eles abrem um fucking do olho, está aí o Di Maria para fazer aqui. Isso mesmo, e é argentino. Temos aqui a possibilidade muito grande de aparecer para aqui um argentino por baixo dele. Bem, vamos lá ver aqui um médio. Oh, e começam eles com as tretas dos médios, motherfuckers. Este Fernandes é um português. Bem, por ser português, química ali com o Ronaldo, bem. Não há assim nada de outro ouro. Agora, Silvio, muita atenção, muito cuidado agora às que fizeste estas cartas. Velocidade, temos aqui o Krychowiak e o Hutchinson. Este é do Beşiktaş e este é do Sevilla. Liga Espanhola, se calhar é mais interessante. Até mesmo pelo overall, temos gerais. Apesar que Carlson também é um excelente médio, mas muito lento. E temos o Manuel Fernandes, é português, né? Lá está, agora aqui já estamos aqui algumas cartas. Quer dizer, não temos, mas ali o Ronaldo, o outro também não deve ser titular, nem temos que ter este aqui. Liga Espanhola, vamos ver o que é que dá, amigos. Vamos ver para onde é que podemos fugir. Vamos ver para onde é que podemos fugir. Olhem para isto, olha o que é que eles me apresentam aqui. Também não é fácil, amigos. Às vezes não é fácil. As cartas que eles metem é mesmo para dificultar a cena. A química no Silves não deve ser muita, amigos. Não deve ser muita. Isso não é muito bom, eu sei. Mas aqui o Roberto, qualquer um do Barcelona agora tem acima de 80. Este Souza do Fenerbahçe. Se ele tivesse escolhido o Nani, já tinhas aqui um para fazer química no meio campo. Uma cartazinha laranja, topzinha. Mais ou menos, temos aqui este da Rússia. É capaz de ser o mais OP deste, mais velocidade ali no meio campo. Mas vai fazer com quem, amigos, né? Não vai fazer com ninguém. Tem que escolher o Rakitic, amigos. Não é nenhuma carta especial. É que tem o overall mais alto. Sente de velocidade, mas é uma carta que me vai dar. Por exemplo, aqui. Ah? Pá, eu acredito que saia em médias e melhores. Vamos ver. Defesa esquerda, amigos. Sempre não está muito assim, muito famosa, não? Parece que aqui não há dúvidas, Filipe Luís, apesar de também temos ali o Jefferson, também é uma excelente carta, mas vamos optar aqui por Filipe Luís. Carza, este é novo, este aqui. Carza Uá, Carza Uvá, Carza Curzava, né? É lá, sim. É uma carta muito interessante. E é do Paris Saint-Germain, mas nunca vai fazer química com o Ibrahimovic, nunca vou fazer uma equipa da Liga Francesa, acho eu, amigos, né? Começar aqui por mais espanhóis, que é mais fácil, de certeza. A Liga Espanhola. Defesa Central. Olá, Bartra. Bartra Pep. PP, amigos, PP. Mais. Zambrano, Umtiti, Reid, Olsen e Martinez. Este Martinez é tão lento da vida. Temos aqui dois. Liga Francesa. Zambrano, Liga Peruana. Não, é do Peru. Não sei o que é que eu culpo. Este é da Liga Inglesa. O Olsen, o Martinez, o Espanhol. Não sei se o que é que tu tens a fazer da tua foca na tua vida, mas este gajo é muito talento, mas este Javi Martínez, né? 53 de overall. Podia escolher esta liga inglesa, mas vai fazer química com quem? Esta liga francesa também. Sousa também, pois já não se recorda muito do que é tempo ali, mas vou escolher este. Mas tenho escolhido espanhóis. Podia ter escolhido o da liga espanhola, não era? Podia, para fazer química. Mas vamos acreditar que sai outro espanhol, ou que sai outro do Bayern da liga alemã, amigos, né? Não sei, mano. Isto está muito complicado. Não sei se vocês... com aquilo que tem saído, ou se eles conseguiam fazer melhor, mas eu estou a tentar decidir também mais rápido para o vídeo não ser, já vai ser grande para cacete. Aí é mais uns, se já fizeste burrada, com tantos jogadores do Paris Saint-Germain, já tinhas feito uma equipazinha do Paris Saint-Germain. Temos aqui o Aurier, e eles têm estes dois, qualidade do Paris Saint-Germain, Van der Hill e Aurier com este. Temos aqui o Martínez, né? E agora, se eles vão fazer o quê? Van der Hill. Sei, amigos, nem sei.
Também bosta. Bem, pela lógica, escolhi agora o espanhol. Que banda de mim. Migos, aos suplentes vão-me safar ou então não sei. Olha, começam já bem. O guarda-redes mesmo top. É lá, amigos. É igual ao Leeds, que eu nunca vai jogar na vida. Ok, o Ginter. Ih, é tão lentinho. Oh my god. Temos aqui o Coleman, que não é nada, nada mal da Liga Inglesa. Temos aqui este aqui, o Maicon, também não é malzito. Brasileiro, Liga Italiana também não. Liga Inglesa, Liga Inglesa. Sei lá, amigos. Eu sei lá se é dos chineses, se é o quê. Nunca vi. Ai, o Godin, amigos. É muito bom. O Bonucci também é bom. Mas o Godin é Deus, amigos. O Godin é Deus. Aliás, mas já para aqui. O Godin é Deus, amigos. Temos que nos focar na cena na espanhola, se calhar. Ai, o Coutinho. Curti até o Coutinho. Matuidi. E agora é que me lixaram. Isco, Matuidi, Ozil, tanto qualquer um destes podia escolher. Mas vou ter que eliminar o Ozil por ser liga inglesa. Os outros também. Matuidi ou Isco, amigos. Em termos de características são todos bons. E o Matuidi. E vou tentar fazer química. Vou tentar fazer química com o Matuidi de que maneira? Perguntam vocês assim. Amigos, o que é que acham? Ficaram tomando atenção à situação, entrando se o saque chega no chão do olho. I'm sorry. Ora bem, ficamos aqui com uma extrema-direita, Vanderhill, Matuidi, Di Maria e Ibrahimovic, amigos. Conseguimos uma quimiquezinha já ajeitosa só com este foco deste triângulo ali com uma perna. Vamos ver se isso consegue aqui melhorar ainda mais. Olha, a coisa parece estar melhor do que eu esperava aqui ficar. Bem, temos aqui mais um espanhol, temos aqui uma avuba. Quem é este? O Castilho. Ai, este gajo é rápido que se farta, amigos. Fabiano Castilho. Este Mavuba, amigos. Não é nada de especial, mas também. Este é rápido, estou dando sol, amigo. Vejo que é o Mavuba. Tudo simples, não. É uma carta da Liga Francesa. Oh, Jesus Cristo. Neymar, mano. E agora, amigos? Vamos pôr o Müller no meio-campo. Hulk, Dempsey, Royce, Dempsey, sou sempre Royce, é Royce. Neymar ou Royce? Neymar ou Royce? Rose, Rose, Rose. Difícil, amigos, difícil, difícil porque tanto um como outro tem lá o Ronaldo, amigos. É muito subjetivo. O que é que você vai fazer? Vai pegar neles e vai pôr um no meio-campo. Provavelmente. Para a química. Quem é que eu pego? Liga espanhola, liga alemã. Neymar. Eia, com camandro, ó, belho, ó, ote. A cena é que eu tenho o lado direito já preenchido, meu. Está aqui o Bale, amigos. Eu sei que está aqui o Bale. Que até é melhor ali que o Di Maria. Que até é melhor que o Di Maria. Né? É um 89, 86. É mais ou menos. Não é assim, não é assim. Não há de haver assim grandes diferenças. Ah, mas eu estou muito indeciso em levar o Oscar. O Oscar pode-me ser titular no meio-campo. Hã? O Oscar pode-me ser titular. Matuidi. Do outro lado. Ah, porquê? Porque eu tenho o Neymar. Eu posso pôr Neymar e Oscar. Ah, oh, não, Celso. Oh, vamos o Bale para suplente. Ai, ai, que eu estou numa encruzilhada do caralho. Eu não consigo fazer isto mais rápido, amigos. Vocês também me deixam pensar. Eu fico assim a pensar, bem, o que é que eles vão pensar? Se eu escolher um ou se eu escolher outro. É muito complicado isto, amigos. Ou se começa a escolher assim, tal, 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 então não está tudo feito ao vivo. O Bale vai para o banco? Estou, já tenho lá. Pois, já tenho ali o coisa, mano. Até um meio defensivo, se eu ver. Uma certeza assim. Né, amigos? Aí é com caraças, não, não. E que ali não posso mexer mesmo. Olá, 90 de química já com esta situação toda. Vai, amigos, temos aqui ainda mais 5 cartas para sair. E a coisa, 87 de overall. Ainda temos aqui bem no banco. E pá, eu não posso pôr, senão a química vai ao ar, amigos. Senão a química vai ao ar.
Vamos ver, o que é que sai mais? Isto aqui é igual ao Litres, temos aqui o Listani, que é um excelente defesa direito, mas também não vamos precisar muito, vamos ao Quaresma só porque sim. Daqui, ui, temos aqui o Sagnau francês. Defesa direito, já tens uma teca, se calhar tens um defesa esquerda, não? Uma liga inglesa também, vamos ao Sagnau francês. Mais. Carlos Alvão, oh my god, o Paris Saint-Germain, o Müller. O Ben Arfa, quem é que nós temos de fazer a esquerda, Silas? Pensa, Silas. Tu esqueces-te de fazer a esquerda top. Tu esqueces-te de fazer a esquerda top. Que está a fazer química, por isso. Sei lá, já temos o Bel para a direita, se calhar o último está a dizer, vou levar o Müller. Por simples ou não, vou levar o Müller para o banco. Para entrar na segunda parte, na cena qualquer. Tenho o Filipe Luís. Não fazia química com ninguém aqui deste lado. Neste lado eu não posso estragar aqui a química que tenho com o Godin, Neymar. O Neymar faz ali com o Ronaldo mais ou menos. Claro que na posição que ele está, ele não está a oferecer muita química, mas... é o que se arranja, né, Celso? O que temos mais? Não temos aqui mais nada de jeito. O Guilherme, Docevi, El Charaoui, Garcia, Chadli, El Charaoui, Docevi. Não sei, mas é igual, né? Eu acho que não vou jogar com nenhum disto. Não vou jogar com nenhum disto, levar o overall mais alto. Felcharão. E a última carta, não sai nada de jeito. Não sai nada de jeito. Temos aqui o Marlos do Shakhtar. 5 stars, 4 stars skill move. Temos aqui o Cambiasso. Este também vai dar raro disto para o menino. Sei lá, mas isso é do chinês, vou levar este brasileiro. Bem, acho que está aqui perfeita. Agora, amigos, vocês, com o que o Silas escolheu, eu não sei, quer dizer, o pessoal também está de férias, né? Vocês vão fazer um videozinho meia hora, olha que se diz, meia hora ou mais, sei lá, deve ter 30 e tal minutos, mas o pessoal também está de férias, também, agora também só trazer a equipa, se calhar fica curto, né? Vamos fazer um vídeo maior, que se diz. Zé, para aqueles que ficam contentes com isso, deixem aquele likezão, não se esqueçam. Para vocês não partir aqui o vídeo. Porque eu podia fazer tipo só a equipa agora, um vídeo e depois lançava o outro. Não era? Mas se calhar vocês não querem isso, não? Não sei. Escrevam aí nos comentários se acharam bem. Se eles continuar com a situation ou devia ter cortado tudo o vídeo e ser muito grande. Eu acho que sei qual é a vossa resposta. Bem, Silas, eu agora também não vou estar aqui a pensar muito na equipa, amigos. Sinceramente. Poderá vocês dizer, Silas, com este ou com aquele... Tu melhoras aqui, melhoras ali. Ok, eu acredito em vocês. Mas neste momento, vocês construíram esta equipa. Não vou estar a mexer mais, vamos para o jogo. Agora, o que é que... Com o que vocês já estão fartos de olhar, né? Vocês que quiserem meter na pausa, vejam o que o Silas tem no banco. O que é que vocês mudavam aqui ou ali para fazer, se calhar, mais química. É difícil, não vendo a química foi muito positivo. Ou para ficar mais forte, para ficar mais equilibrado, não sei. Vocês também percebem disto. Tanto ou mais que o Silas, por isso deixem aí nos comentários que o Silas vai ver tudo com muita atenção e se a coisa realmente, e se nós continuarmos, se o Silas não perder já no primeiro jogo também, no próximo jogo o Silas vai tentar mudar aí alguma coisa, então, com os vossos conselhos, ok? Vamos para o jogo antes que isto fique mesmo bué da grande, amigos, bora. Aqui a ver, amigos, avançados 88, médios 80, defesa 82, o médio meio campo está assim mais ou menos, química de equipa 90, 87 pontuação, dá uma pontuação de plantel 177, temos 8 jogadores da Liga BBVA, 5 jogadores da Liga 1 francesa e 4 jogadores do Paris Saint-Germain, amigos, agora sim, vamos para o jogo. Vamos embora e ver o que é que dá. É a minha terceira entrada no draft. O meu registro no draft é 3 vitórias e 2 derrotas. Vamos tentar melhorar esta situation com vitórias até à final. E ganhar na final desta vez. Mas no último draft, não sei se vocês viram ou se não viram. Mas se não viram, passem. Procurem nos vídeos do Ultimate Team. Vocês têm lá um draftzinho até à final. E a coisa acabou... podia ter acabado melhor. Não vou dar grandes spoilers para aqueles que já sabem, já falaram. A maior parte de vocês já devem ter visto, né? Não perderam, de certeza absoluta, um episódio de draft. Mas aqueles que perderam, nem sempre hipótese, isso não vai dar o spoiler. Vamos para o jogo. Aí, ó, Belhoto, olha a equipa dele. Neymar, Ibrahimovic, Di Maria. Tem 92, tem mais overall, mais química. Estás fucking lixado, Silas, né? Uma tática 5-2-3. What the fuck, 5-2-2-1. Vamos ver o que é que vai dar, amigos. Acreditam? Nós acreditamos? Este é que nós acreditamos aí para compensar a situation? E a Silas, já esqueceste dos fones, já estão as partes de dizer e pensar e fazer. Aí a Silas, eu sem fones, esquece, amigos. Eu tenho que ouvir aí o público e puxar por mim, né? Faz conta que são bons senos lá no estádio. Isto assim não é a mesma conversa. Vou cagar aí já do X para ver se isto anda mais rápido.
Vidas a seguir, Ronaldo de um lado. É engraçado, mesmo que ele é português. Eu não sei se é subscritor do canal de Seals. Provavelmente não. É, também nem. Né? Seals não tem subscritores até Setúbal, tem alguns. Mas se assistir o YouTube, se conhecer o Seals, passe depois nos comentários a dizer, a gozar comigo. Se eu der um grande arranjo, que é o normal. se não vir, olha. Não há problema. Amigos, vamos tentar concentrar no jogo. Caso acho que nunca tinha jogado com o Ibrahimovic, amigo, neste tipo. O Neymarzito. Modric, para dar aquela estabilidade mesmo, motherfuckings. A transição de defesa-ataque muito boa, tal como Matuidi. Também penso que pode fazer muito bem esse papel. Ele que também tem Ibrahimovic, a carta igualzinha a minha. Olha, olha, este belhote não corre muito. Eu não sei. Eu estive aqui e hesitei muito entre Van der Hill e o outro velhote, mas eu não conheço o outro. Apesar de ter lá mais velocidade, eu não conheço em termos de... não conheço a carta, não conheço o jogador em si, amigos. Por isso é que o Seals optou por Van der Hill, sinceramente. Deixa. Não, olha, Seals, estás a tentar oferecer bolas a eles. A bola ia lá para dentro, sabes disso, Seals? Tu gostas de começar a perder os jogos. Normalmente, quando tu ofereces um golo ao adversário, sabes o que é que te acontece, não é, Silas? Não ganhas o jogo. Ei, velhota. Sério? Ah, quieto, mas é, sai daí, né? Mas a nossa grande chave para o jogo pode ser o Nauer. Pode ser, amigos. Pode ser. Sinceramente, pode ser uma grande arma. Diego Godin. Olha, não era para isto que o Seals queria passar, é para o Ibrahimovic. Mas maluco, não dá Seals agora. Deixa eu estar aqui a tirar, né? Também conhecer um pouco a equipa, eu conheço mais ou menos os jogadores. Neymar! Ai, a bola bateu nas pernas de um, também não merecia Seals. Rakitic. Ai, ai, era lá a porta e cortou um pouquinho da bola, lá a porta. Olha, olha Seals. Olha, olha. Pepe! Não falha este Pepe, amigos. Tempo para o P, desde que eu me lembro. Ora, Ibrahimovic. Bola em Ronaldo. A meter na velocidade. É para Matuidi. Chutou o Rui Vegas. Ai, era da recarga. Di Maria dá ali uma cabeçada nas pernas de um. Sai daqui, bem. Olha o Zlatan aqui atrás. Zlatan. Modric. Ah, se podias ter feito melhor, podias. Não quiseste, né? Ora. Ui. Ah, mas contigo, não. Ronaldo. Neymar. Ai, o Neymar quase arrancava a cabeça ao guarda-redes. Ora. Aí, olha a falta, meu. Olha a falta. Olha outras churras. Sério? Caga nisso. Godin! Bem defendido, Seals. Bem defendido, Seals. Ronaldo, não percas, por favor. Não perde, Ronaldo. Não perde, Ronaldo. Ronaldo. Isso, bem jogado. Olha, Neymarzito. Neymarzito. Olha, olha, o gajo é bem da grande. O Petit. Então, peraí. Neymar, o cruzamento, e o Rufé deu um soco na fucking da bola. Rakitic, ai, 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 que a bola entrava. E acendo, e acendo, e acendo. Acendo. Olha, vem aqui o Neymar, olha aqui. Ah, sério, Neymar, tinhas que acertar no homem? E agora, e agora? Já meti ali um no chão. Sai daqui, irmão. Sai daqui, né? Ei, meu, como é que ele mandou aquele ao chão? Calma. Aí é com canaças, meu. Então o homem leva tudo à frente, o André Gomes. Isto não vale taekwondo, meu. Digam lá aos velhotes. Ai, o Zlatan. O que é isto? Na bola, Sr. Árbitro. Bem pareceu, bem... Ah... Ah, se tu tens de ter mais calma quando tens a fucking da bola, se estás a recuperar bem a bola, depois estás a oferecer a eles, né? Isto aqui é o que se não podes fazer, se tu... Pois bem, pareceu. À segunda o Pepe tinha que levar. Às vezes tu parece que te falta ter espilhas na cabeça, se... Ah, sério? O outro atrapalhou-se todo? Vem, Vanderbilt. E Maria? Vamos embora. Oi? Vanderbilt, bem, meu... Olha aqui para o Ronaldo. Olha aí, meu. Olha para isto, olha. Olha para isto, olha. Di Maria! Ai!
A bola não querem. Senhor árbitro. Oh my god, viram o caçado que está no Neymar, meu, sem bola? Já estou a ser roubado. Olha. Olha. Ah, o Piqué, sai na bafoca do Piqué, amigo. Sai na bafoca do Piqué. Olha, olha, o Ibrahimovic está a fugir. Sai daqui, Godina. Não, estás maluco ou quê? Ora, Neymarzito. Ele já troca muito bem aqui a posição com o Ronaldo. Ai, o Rufete, sai na bafoca, vai defender tudo, amigos, hoje. Olha, olha, Di Maria. Mas quem é que vai aí já? Olha, me parecia que sabias. Neymar. Nossa, agora foca-me, faz uma pressão do canaças, meu. Vamos jogar, Tils. Ah, não tens dois breaks, jogo. Tem que ter linhas de passe, não me lixem. Ei, ei, ei! Ei, meu! A falta, senhor árbitro! Oh my god! Olha, ninguém vai à fucking da bola! Olha aqui, meu! Maluco, eu faço! Ah, não vais apanhar o Ronaldo, vais? Nossa, que mentira, meu! Estes gajos fazem todos frente ao Ronaldo em termos físicos, o Bellerini, a Bellerini. Ah, Ronaldo, Ronaldo. Falta o Ronaldo do tempo do Manchester, né, amigos? Para dar cabo deles. Mas está aqui um jogo equilibrado. O meu adversário não joga nada mal. Vocês já sabem. Aqui no draft o pessoal não brinca. Aqui o pessoal, normalmente, os melhores jogadores devem estar aqui pelo draft. Que é aqui onde se ganha realmente cenas bacanas, né? Entretanto, ele já está a começar a fazer mudanças, Chil. Se calhar tu também podes não dormir muito na baliza. Quem é que ele tirou? Tirou o Di Maria e pôs o Royce. Deixa, isso, bem me pareceu. Vou acreditar na equipa que fiz até agora. Pá, posso pôr, posso fazer sugestões, posso. Só me lembrar, entretanto, olha. Ronaldo! Ih, eu não pedi. Oi? Eia, meu, deixa-me chutar a bola, meu! Aí, o que eu odeio deste FIFA é isto, meu, nunca na... Há sempre mais uma perna, meu. Eia, meu, senhor árbitro, bem, meu. Só faltava ele arrancar mais as botas dos pés, meu. Ai, se ele soubesse marcar livres. Ai, ai, se ele... Também é preciso de ciência, né? Quase metia a bola lá dentro sem saber ler nem escrever, né? Também daquela posição, se fossem vocês, metiam lá dentro, era amigos. E o pessoal batia aí dos livros. Se usei a mesma cena que eu devia treinar. Treinei no início, treinei, já vos disse isto. Mas depois, ah, bem. Ah, bem. Ah, Gaia. Ah, Gaia. Então, meu. Não, Ronaldo. Olha para isto, meu. Tem cabeça quadrada ou quê? Olha, vai perder o fucking da bola, porra. Vou brincar com isto. Ah, brincar com isto, Ronaldo, não está, amigos? Acho que sim. Acho que ele deve estar mesmo a brincar com isto. Bem, tem que ser uma jogada do outro mundo, amigo. Já vi. Vou marcar gol este belhão, tem que ser uma jogada do outro mundo. Ah, bem, isso já vai aqui engendrar aqui qualquer coisa, né? Vamos ah, fora de jogo. Só árbitro. Estava em linha, meu. Estava em linha, amigo. Estava. Eles não querem. Não querem que o Sousa ganhe. Vamos ver se arranja uma maneira disto ir a penalti. Já sabem que eu não tenho hipótese. Deixa, por favor, meu. Oh my god. Deixa. Isso. O mesmo. Oh my god, Matuidi. Oh, e gaita, meu. Pô, Silso, tu. É falta de jogos, é falta de jogos, amigos. Tive o fim de semana todo sem jogar. Ganhei na quinta. Aquele fucking daquele jogo, nem me lembrem. Olha, olha. Ah, deixa a bola, meu. Fora de jogo. Ah, não. Isso era para agarrar-se num peito, meu, não era? Olha lá a figura, meu. Tenho medo destes cantos, meu, que eles são bué da ninjas. E vai. Ai, ainda não me. Caminha, senhor árbitro. Me pareceu.
Bora lá, são 63 minutos, amigo, está na hora de marcar um golinho, não? Eu acho que sim, eu acho que já merecia um golinho. Deixa lá ver o que é que se consegue fazer. Ele defende bem, ele defende bem, não é hipótese, não é, não há heróis. As equipas são equilibradíssimas, a meu ver, apesar de ele ser um bocadinho superior. Ah, só Arábia. Deixa chegar à bola. Ai, vai chutar ali. Sério? Vai mesmo, amigo, vai mesmo. O Marcos daí, meu. Ai, ai, Silas. Ai, é o Zlatan. É o Zlatan, Silas. Ai, meu Deus, tu. Atendi? Olha, olha. Olha a Di Maria, meu. Toma a gozar comigo, mas Di Maria, só pode, meu. Oh my god, Matuidi, bora, bora, bora. Olha, passou para quem? Passou para quem, amigos? Eles não querem, meu. Eles não querem que eu ganhe os jogadores da minha equipa. Se eles não querem, quem é que vai querer? Não, não deixe o resto fugir, por favor, meu. Está a lixar, meu. Aí, para de correr, meu. Se não queres me mover os dedos. Para de jogo, meu. Olha para isto. Ai, mãezinha do carro na defesa do Renan. Deixa. Deixa. Olha para isto. A bola não sai daqui, amigos. Está tudo feito para ele, tá? Olha para isto, Silvio. Passa a bola no pé. Oh, mãe. Eia, meu. Olha tudo. Oh, deixa. Vai. 75 minutos, olha que este jogo tá, sem gols, sem nada. Ah! É um jogo do caraças, é o que tá. Ah, é daqui, mas tu vês de onde? Da China, da Dinamarca, se de onde? Olha, olha, Silvio. Ah, meu, não sei que cruzamento é que eu tenho que fazer para meter um fucking numa bola lá dentro, meu. Sinceramente, não sei, amigos. Ai, quebram. Este Zlatan do Mafia, vai esticar o jogo para o... Deixa a bola, meu. Ele não avança, não, nem anda, nem desanda. Este só não é foco, não. Ele quer andar aqui para passar para ali para o outro, meu. Oh, meu Deus. Vai marcar falta, o senhor árbitro, meu. Foda-se, eu não fiz nada, só ia a correr, meu. É, meu. É mesmo para ver se ele marca de livre, meu. Não consegue de outra maneira. Oh, vai para o lixão. Son of a Falcon, isto é feito de substituições. Também estamos quase no prolongamento. Ah, vamos lá fazer então. Pode ser que a coisa mude. Nem sei o que é que eu trouxe. Vamos meter o Well na direita. Vamos meter o Müller no meio. Não perdemos nada, amigos. Nem tentar, né? E o Quaresma na esquerda. Ou não? Tem aqui uma avuba pelo Rakitic. Qual a vontade de ganhar nada, seus né? Não tem mais o balão na esquerda e o Quaresma na direita. E vejo o que é que isto vai dar. Oh my god. Pior que o que está também não fica. Né? Eu já estou com uma tiririca. Eia, meu, que as mãos, meu. Estes gajos estão a jogar na bola. Estão enganados no fucking do campo, né? Olha, olha. Ah, pois não, Silvio, é que ele não vai apanhar. Olha aqui. Deixa eu deixar isso. Olha. Ei, cuidado com esses carrinhos, meu. Cuidado com esses carrinhos, meu. Deixa. Müller. Falta, senhor árbitro. Estás a ver? Não marca. Há bocadinho no Ibrahimovic. Prontos. Segura-se da camisola. Já é falta. Eia, meu. Olha para isto. Este FIFA está mesmo todo comido para mim. Mas é só para mim, amigos. Isto aqui é mesmo para eu perder o jogo. Vocês viram? Vocês não vale a pena dizer nada. Vocês sabem. Já sabem como é que é a situação do Tinelso Bacolo. Morre que diz. É certinho e direitinho. Oh, my God. Deixa. Porquê? Isto. Eu passo para o lado, amigo. Que ele passa para trás? Já é o quarto ou quinto passo que eu faço ali. E a bola nunca vai para os meus, meu. Isto está tudo feito, meu. Está tudo feito, amigos. Oh, mano. Olha daqui, meu.
Não digo isto, meu. Eu tenho razão, eu sei, meu Deus, mas não te adianta, meu. Não te adianta. Contra isto não te adianta nada. Não te adianta, não te adianta. Isto vai ser sempre assim. Tens que jogar contra tudo e contra tudo. Tens que ser melhor que os outros 10 vezes. Tens que ser melhor que os outros 10 vezes. É a única solução que tu tens para neste fucking neste jogo é seres melhor que o teu adversário 10 vezes. Mas só que eu não estou a ser. Ai, que um. Tenho muito mais posse de bolas em termos de remates. Isso ele teve mais perigoso. Meio campo. Podia ter posto ali uma buba pelo Rakitic. Dá-me ali um bocadinho mais de velocidade. Isso aqui é para o meio campo. Mas pronto, vamos acreditar no Quaresmazinho. Pode ser, amigos. Pode ser. Vamos ver o que é que isto vai dar. Ele, entretanto, tem mais divisões. Depois vai meter o Pastore. Tirou o André Gomes. Ele ainda tem cartas da mãe. Vamos ver o que é que isto vai dar. Eu vou pôr isto atacante. Vou para cima dele. Vou tentar. Sei lá. Oi? Mulher? Mato vídeo. Isto também não é preciso muito para o Muller pular uma bola dentro, amigos. Isto não é preciso muito para o Muller pular uma bola dentro. Os dois estão muito lentos, mano. A superioridade da química dele deve fazer diferença. Aí, ele atropela nos jogadores. Vale tudo, amigo. Vale tudo. É só correr. É só correr. Vai daqui. Bem, Mato vídeo. O passo é que já não foi muito bem. Olha! Quaresma! Eia, meu, deixa-me estar a baliza uma vez, meu. Como é que quando chuta ele defende? Vou pôr na área, mas vou pôr na área, que se lixe, eu não perco nada, né? Ah. Eia, eu passo para os gajos, meu. Eu passo para os gajos. Ah! Ah! Era o gol do Quaresma, oh my god, eu não acredito. Deixa. Aí, meu, não dá para tirar a bola nem mano. Sai daqui, meu. Sai daqui, meu. Minha, senhor árbitro. Minha, senhor árbitro. Olha, a minha câmera está-se a desfocar. Eu não sei se isto vai ficar com câmera, para não. Me está. Está tipo desfocada a câmera. Se usar o 2, tu estás já a ver mal. Já não estou. Não vi nada bem. Bem, agora marca para eles também. Já estou a ver que isto vai para penaltis. Já estou mesmo a ver que isto vai para penaltis. Eles. Oh, meu Deus. Vamos já perder o draft. Logo no primeiro joguinho, né? Então, Zé. Oh my god. Deixa. Isso. Sentido, isto vai acabar. Aí a câmera está desfocada. Ou então andei a ver. Não sei o que se faz. Se está ali a olhar para a câmera, não aparecer mais desfocada. Se calhar nem vamos ter câmera, né, no jogo. Já estou a falar, a câmera está desfocada e vocês nem estão a ver câmera. Se não tiver câmera, já sabem do que é que foi. Não consegui fazer nada com o gol. Ei, olha, eu estou mijado. Estou mijadinho. Estou mijadinho. Eu não posso fazer muito mais, né, amigos? Ei! Outra vez! Outra vez um penalti clarinho para marcar, amigos. Oh my god, eu não acredito nisto. Este jogo está todo feio. Eu não acredito nisto. Zés, ele não tocou na fucking da bola, meu. Ei! Ei! Ei, eu mato o dito. Por favor! Vai daqui, Godin! É o bicho, meu. É o bicho, eu vou te devorar. Na bola, Sorabito. Ah, tá um Mangalá, meu. É que o Mangalá Saramba fucking lixou-me o jogo todo, meu. Eia, meu. Ai, essa bola vai para a baliza. Era grande gol, meu. É o bicho. Agora fiquei com a música na cabeça. Deixa. Deixa. Olá, Quaresma. Cruzamento. Há sempre um, Zé. Há sempre um. Oh, deixa de lado isto, não. Aí, ó, Mangalá. Vai te lixar, meu. Vem com o Mangalá para o meio campo.
Vem com o Mangala para o meio campo. Vem com o Mangala para o meio campo. O Mangala está livre, está na defesa, está em todo lado. Olha aqui isto. Olha, olha, é um monitor, amigos. Não é a web, é um monitor. Está a ficar sem vida, o meu monitor. O monitor está a ir à vida, amigos. O monitor do lado. É, vou ficar sem monitor. Agora é que arranjaste a bonita, Celso. Acho que é uma colisão para aqui, né? Celso, agora lá tentar. Falta... Tens mais uma jogada para meter a bola dentro. Olha, bola para o Quaresma. É agora, amigos! Muller! Muller! Eu disse que o Mullerzinho não precisava muito para pôr a bola dentro, amigos. Eu não disse! 120 minutos! Vai buscar, meu! Vai buscar, meu! É mais que justo, meu! Vai-te lixar, meu! Tinha que falhar o Mangala uma vez na fucking da vida, né? Oh my God! Sorari, bem me pareceu que estava do tempo. Ai, meu, não acredito que ganhei no último minuto, é. Estou sempre a perder, vá lá, desta vez. Fui eu que vi. Sorri. Amigos, likezão pela esta vitória, amigos. Vamos continuar no draft. Já sabem que na sexta-feira vai ser um novo episódio. Nova, a próxima ronda, draft. O segundo jogo, amigos. O segundo jogo com as vossas dicas dos comentários. O Silvio queria muito esta vitória. Na hora foi melhor em campo, amigos. Ele fez umas defesazitas, fez. Agora... A ser o melhor em campo, acho que o Muller merecia, para não ter jogado. Mas o melhor em campo também do lado deles foi o guarda-redes. É quase sempre os guarda-redes, né? Vocês vão ver aqui pelas estatísticas, amigos. Eu tive 7 remates, 55% de posse de bola, à baliza. Tive 7 remates à baliza, ele teve 9, teve mais 2. E também teve mais 2 para fora. Mas em termos de jogo, foi muito equilibrado. Eu tive mais posse, ele teve um bocadinho mais de remates. Sorriu-me a vitória no fim, amigos. Acho que acabou por ser justo. É capaz de ser um bocadinho injusto para ele. Mas isto é assim, é mesmo assim, amigos. É o FIFA, é o futebol. O Silvio tem muitos jogos que perde. E se fosse para penaltis, com a certeza que tinha perdido. Se eu não marcasse naquele lance, era GG para mim. Amigos, vou-vos trazer o segundo jogo na sexta-feira. Não podem perder mais um episódio épico. Amigos, este é um episódio muito grande. É um episódio grandinho. Vai ter à volta quase 40 minutos. É fazer a equipa, coisa, mas não podia ser de outra maneira. Eu acho que vocês vão curtir porque vieram de férias. O Silvio não trouxe a WWE no domingo. Vou trazer amanhã episódio épico de WWE. Será? E amanhã eu vou trazer episódio épico de WWE para compensar o domingo que não houve. E também fica este videozinho aqui também especial para aqueles que ficaram tristes por não haver videozinho no domingo como eles queriam de WWE. Ok? Está feitinho, amigos. Mais um draftzinho épico. Voltámos aqui às vitórias. Temos ali um registro também de salientar, amigos. 60 vitórias, 21 empates, 23 derrotas. Não sei se estas contas do draft entram ou não, mas acho que são capazes de entrar. Por isso, deixem as dicas nos comentários. Já sabem aqueles hashtags todos que o Silvio pediu, 2 ou 3, pelo caminho, o likezão. Já sabem que isso é você, não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!